Como reconhecer e se proteger contra ataques psíquicos? Recebi algumas perguntas sobre isso recentemente e só queria esclarecer qualquer confusão e dissipar quaisquer medos. Se você sabe como manter o amor e a alegria em seu campo energético, os ataques psíquicos não afetarão você de forma a o prejudicar muito. O que é ataque psíquico? Existem algumas formas de ataque psíquico. Considero um ataque psíquico sempre que um ser está fluindo energia negativa em sua direção. Primeiramente, isto pode ter origem numa entidade não física de vibração inferior, que apenas gosta de se intrometer no reino físico. Eles se alimentam de suas energias, então eles tentam assustar você para que possam se alimentar disso. Ataques psíquicos de outras pessoas. Outra forma de ataque psíquico é quando as pessoas jogam energia negativa em sua direção. Isso pode ser consciente, de um amigo ou parente, que está sendo ameaçado por você. Você está em plena luz e poder, então eles deliberadamente tentam derrubá-lo vibracionalmente. Talvez compartilhando más notícias, esgotando você energeticamente de alguma forma, ou mesmo apenas mantendo a intenção de que coisas negativas aconteçam em sua vida. Uma terceira forma de ataque psíquico é inconsciente. É quando alguém não está no controle de sua mente consciente e está jogando negatividade em sua direção, mesmo sem perceber. Talvez eles estejam apenas ativados e pensem: odeio essa pessoa. Espero que eles tropecem, caiam e quebrem as costas. Ou qualquer outra coisa ruim. Eles estão jogando energia negativa em sua direção. A outra maneira, e este é o método comum, que as entidades astrais inferiores usarão, é enviar para você uma emoção de uma frequência vibracional inferior. Basicamente, eles dizem: você tem alguma porta aberta? E se sim, eles podem reter sua energia ou drenar sua luz. Eles te tocam, te lembram de uma frequência do passado, então você experimenta essa frequência como uma memória. Você se lembra de algo ruim que aconteceu com você. Você associa essa frequência com aquela época em que foi abandonado, quando sua avó morreu, quando seu gato foi atropelado, ou quando qualquer outra coisa ruim que aconteceu com você. Essa frequência está conectada com aquela emoção desafiadora do passado. Seja qual for o tipo de ataque psíquico que você possa encontrar, você é capaz de se proteger facilmente de ser afetado por ele. Tudo o que você precisa fazer é manter o amor, a luz e a alegria em sua aura. Eu chamo isso de manter o seu campo vibracional elevado. Quando você está mantendo o seu campo vibracional elevado, você está em um estado vibracional positivo, e sua aura age literalmente como um escudo. Amor, luz e alegria são infinitamente mais poderosos do que qualquer negatividade que alguém possa lançar em sua direção. Quando você está apaixonado, seu coração está aberto, sua mente está clara, sua aura está intacta, você não será afetado. Mesmo que um membro da família ou um suposto amigo expresse negatividade ou deseje algo contra sua vida, você não é afetado por isso. O que acontece quando você é afetado pela negatividade? Quando você é afetado por um ataque psíquico, sua vibração diminui. Se você está assistindo ao noticiário e fica preocupado ou com medo do que está acontecendo, sua vibração diminui. Agora há uma entrada para a energia vibracional inferior se conectar. Aqui está o truque. Liberte-o para a luz e volte ao amor e à alegria. Se você for capaz de fazer isso, você ganhou. Você não é afetado e sua vibração não diminuirá mais. Você é capaz de retornar ao amor, alegria, neutralidade divina e presença. No entanto, se você espiralar e se envolver com a energia do passado, se mergulhar nessa memória passada e permanecer nela, você abrirá um buraco em sua aura. Você será adversamente afetado pela negatividade. Você sempre pode pedir ajuda. A coisa boa é que se você notar em qualquer ponto que sua vibração caiu, você sempre pode pedir a seus anjos para ajudá-lo a mudar. Ou você pode fazer uma oração ao Arcanjo Miguel. Arcanjo Miguel, por favor, limpe qualquer negatividade do meu campo, quaisquer entidades, quaisquer vibrações inferiores. Corte quaisquer registros que estejam drenando e libere tudo isso para a luz. Ajude a restaurar meu campo de amor, luz e alegria. Peço isso para o bem maior, de acordo com a vontade divina. Obrigado. E assim é. Você pode também usar a luz para se proteger. Outra técnica simples é visualizar uma cachoeira de luz ao seu redor.
Veja limpando você da cabeça aos pés, enxaguando a densidade e revelando sua luz interior, brilho, alegria e positividade. Se um ser então tocar em você com uma frequência inferior e essa mesma emoção surgir, você sabe o que está acontecendo. Você pode pedir especificamente ao Arcanjo Miguel ou aos seus anjos da guarda para limpar sua casa ou espaço de entidades e seres astrais inferiores. Você pode imaginar uma explosão de luz, uma bomba de luz, explodindo em sua casa, dissolvendo quaisquer vibrações inferiores em amor. A explosão de luz restaura a paz, a luz e a clareza. É por isso que é tão importante escolher o amor a cada momento. Se sentir uma emoção negativa, se sentir medo ou uma dor seja desencadeada, ame a parte de você que sente medo. Ame a parte ferida de você emergindo. Você pode ainda criar um manto psíquico. Um manto psíquico é uma forma de proteção psíquica que não apenas protege, mas também esconde sua energia de luz de quaisquer forças inferiores, negativas ou escuras. Use-o sempre que estiver em um lugar lotado ou movimentado, quando quiser proteger sua energia e evitar atrair qualquer atenção indesejada da negatividade de qualquer forma. Saiba que quando você usa uma capa dessa forma, é como a capa da invisibilidade que Harry Potter usa. Você veste a capa para que algumas pessoas não vejam você. Tenha cuidado com isso se você usá-la enquanto estiver dirigindo. Pratique direção defensiva extra, porque você pode encontrar outras pessoas interrompendo você, porque simplesmente não o veem. Você está vibrando fora desse nível de consciência. Ou quando você estiver andando por aí, se alguém te interromper, não fique chateado. Saiba que isso pode ser um efeito colateral do uso de uma capa psíquica. Se você sentir que há energias negativas ao redor com as quais você simplesmente não quer lidar ou interagir, use um manto psíquico. Por exemplo, imagine que você está saindo para jantar e entra no restaurante e sente uma energia muito pesada. Você quer ficar e, em vez de limpar a energia do local, pode se disfarçar. Você pode até camuflar a pessoa com quem está para criar uma barreira de luz que o protege. O incrível sobre a capa é que dentro dela, sua vibração pode luzir mais brilhante. Você pode brilhar a luz do coração mais brilhante e radiante, expandindo e elevando sua vibração. Ajuda você a se conectar com os anjos sem atacar nenhuma energia indesejada. Porque o problema é o seguinte: quando você ilumina sua luz com mais intensidade, você pode, em alguns casos, atrair entidades ou energias vibracionais inferiores. Os espíritos presos à Terra podem realmente pensar que você é a luz e, em vez de ir para a luz, eles podem se prender à sua energia em vez de cruzá-la. Às vezes, frequências mais baixas podem tentar mexer com você. Por favor, não deixe que isso assuste ou o preocupe. Realmente não é grande coisa. É um pouco estranho. É por isso que nos cercamos de luz, para nos proteger desse tipo de coisas. Um sinal claro de que você adquiriu energias mais baixas é o seu humor. Se cair ou você de repente se sentir fora do seu centro de equilíbrio, chame os anjos. Anjos, limpem minha energia. Imagine uma cachoeira de luz fluindo ao seu redor. Um banho psíquico é uma ótima maneira de limpar sua energia. Conforme a água flui ao seu redor, imagine que ela está limpando você total e completamente. Toda negatividade é liberada, dissolvida e transmutada na luz. Como usar então uma capa psíquica? Na primeira vez, recomendo pedir aos anjos para ajudá-lo a construí-la. Arcanjo Miguel, por favor, cubra minha energia com arco-íris e luz dourada. É como uma capa de arco-íris e luz dourada ao seu redor, protegendo sua energia de toda e qualquer negatividade, toda e qualquer entidade e toda e qualquer frequência vibracional inferior. Esta capa permite que o amor, a luz, a bondade, a alegria e a gratidão o permeiem, mas qualquer negatividade é dispersada e liberada na luz ao entrar em contato. Dentro desta capa, você pode abrir seu coração, com confiança e ousadia, sabendo que está seguro e protegido. Você pode brilhar mais e mais, permanecendo em sua verdade autêntica, sua luz e sua integridade sincera. Saiba que você está totalmente protegido, pronto para entrar em qualquer situação densa ou negativa, envolto no arco-íris e na luz dourada do divino, auxiliado pelos anjos. Experimente.
Da próxima vez que você estiver em uma multidão, onde normalmente absorveria as energias negativas dos outros, trabalhe com a capa psíquica, para manter seu estado positivo e continue brilhando, porque sua luz é linda, vibrante e muito necessária no mundo. Responder com amor. Quando você ilumina o momento presente, está usando o escudo protetor psíquico mais poderoso. Você está vestindo sua armadura de amor e luz. Você não só não será afetado pelas vibrações mais baixas dos outros, mas quando estiver realmente em sua luz, brilhando vibrante, os cordões não poderão se prender a você. O ataque psíquico é como uma pequena mosca pousando em seu tornozelo. Você pode notar que está lá, pode querer dar um tapa nela e tirá-la, mas isso não vai estragar o seu dia. Não vai mudar seu estado vibracional. É assim que o ataque psíquico se manifesta quando você está apaixonado, com luz e alegria. Você se torna ciente das energias negativas fluindo em sua direção, e é facilmente capaz de repeli-las com amor, luz e alegria. Você o limpa e o libera se for necessário. Ou você simplesmente ignora e diz: "Tudo bem. Isso é interessante. Não sou afetado pela pequena mosca zumbindo por aí. Sou capaz de deixar passar e permanecer no estado de amor e alegria." Segure o campo de amor, luz e alegria, permaneça em sua verdade autêntica. Cada momento que você vive, você está fazendo um trabalho de luz poderoso. Faz uma grande diferença no que você está manifestando em sua vida e em sua habilidade de permanecer em um estado vibracional elevado. Continue brilhando, continue criando, continue agitando, porque estamos aqui neste mundo para fazer a diferença. Estamos aqui para ajudar a transição da Terra e da humanidade para um lugar de vibração mais elevada. Uma das coisas mais válidas, eficazes e poderosas que podemos fazer é brilhar toda a nossa luz e continuar voltando ao momento presente. Continue voltando ao amor, à presença, ao equilíbrio e à trialidade, sendo a trialidade, agir no mais alto interesse de toda a consciência coletiva. Dê um passo para trás, para ter uma perspectiva mais ampla. Observe, ilumine o seu coração, brilhe vibrante e saiba que quando você o faz, há muitas bênçãos como resultado. O ataque psíquico não é algo para se temer. Na verdade, esse é todo o objetivo. Apenas permaneça apaixonado e libere o medo na luz. Gratidão, namastê.